a mamãe deu a bananinha? Eita, mamãe. Esse aqui é o meu João, ó. Esses são os filhotes. Ó. Né, meu amor? Esse é o meu lourinho. Todos vêm na mão. E o João Franco foi criado junto com os cachorros, né? Então ele pensa que ele é cachorro também. Ciumento.